Sem injeção e sem remédio. Dentes saudáveis e vida feliz. Sério? Sem injeção nem remédio? Parece ótimo, papai. Vamos até a doutora Ann para olhar o meu dente. Vocês estão me procurando? Uau, doutora Ann! Elefantinho, você tem cáries muito sérias. Precisamos tratar delas agora mesmo, ou os germes dessas cáries vão comer seu dente todinho. Toma!